Falar uma parada séria aqui. Eu vou morrer, cara. Vou morrer. Se eu não encontrar uma pessoa em tempo, eu vou morrer. Hoje eu já tomei dois antidepressivos. Desse aqui, ó. Eu tenho medo de até pedra no meu rim. Já tomei um Revotril, mas eu tô tão triste ainda que eu vou ter que tomar de novo. Então, assim, eu sei que essa tristeza minha é falta de ser amado. E eu tô muito mal, tô triste. As pessoas falam, mas você fica escolhendo. Não é isso. Não tem como eu ter uma pessoa do meu lado que eu não vou gostar, entendeu? Ah, mas você escolhe muito. Eu apenas quero uma mulher de 18 a 28 anos, pra minha idade, que eu vou fazer 30. É, só que eu sou muito jovem, né? Eu tenho aparência de jovem, né? E mulher padrão, igual eu, ué. Pô, eu sou um cara padrão, não sou nem bonito nem feio. Então, tipo, se não aparecer, se aparecer pessoa que não faz meu tipo, não vou ficar, ué. Pra me ficar sem feliz perto da pessoa, vai resultar em alguma coisa. Entendeu? Mas eu não sei se eu vou aguentar muito tempo, sabe? Não sei não. Cansado de tomar remédio, tristeza, assim, dói o peito, a alma, dói tudo. Cansado, velho. Muito remédio. Se eu não tomar remédio, eu morro. Triste, triste. Não fui feito pra viver sozinho, não. Eu tô falando sério mesmo. O cara quer chamar atenção, não sei o quê. O homem foi feito viver sozinho, não. Num quarto sozinho, não. Cansado. Essa tristeza aí no meu coração, ela tá desde os 18 anos. Pra ser sincero, dos 18 e meio pra frente. Sabe, eu não sei, é solidão. Tem que falar, mas tem que aprender a viver sozinho. Que jeito, velho. Tá no DNA do homem. Tô triste pra cacete, velho. Tem nem vergonha de sumir, não. Pelo menos se eu morrer, fica registrado aqui a minha tristeza e indignação por não ter tido sorte. Poxa, nunca vi isso. O rosói vermelho, tanto tomar remédio, não aparece uma pessoa. Minha depressão é falta de amor.